Aiá, Pepe, café já tem na cá, Pepe. No fim, café de boiada, fila vale. Programa café de areia, fila vale. Amo tu curral, bela curtrial. Amo tu curral, Pepe Rego, e a segunda-feira. Sim, Loron Serviço Nian. Loron deve para conu o serviço. É. Mas a tu rau tem que remular. Café. Café. Uau, café de boiada, break dia durante semana hira. Semana hira. Mas vale e negócio nem o incelo. O incelo que ele fala, ralo e tá sente, a carga tu remo, ela de i. Nega, ei, carmina de boiada, beleloque, cafetaria. Cafetaria de boiada. Aqui, dia, malo que se rohoto, dader dia, dader a que se rohoto, peita boa se rohoto, nem bem pra acompanhar-me ali, o Russi live streaming, Facebook, no nosso YouTube, no nosso boa se bem pra acompanhar-me, o Russi terrestrial, TV, no rádio. Tiu, ka frekuensia radio hene betet. Amnya der dia. Pai te pot sira hotu. Ora sira daun barak maka halau hela movimentação, riba serviço. Halau hela serviço mosia uma, balo nebe ma banatar, ba tos, ba tasi, kail ika ka ban bedet. Amnya der dia, ora sira daun hamu tu kami ka fera der atau partilha pai te pot sira hotu. Informação nebe ma koing oing e si jornal diário sira. E não temos a informação se a Polícia Nacional Timor-Leste não vai fazer com a rodoviária de Nian. Então, e cusliu se a informação se a Direção Nacional Meteorologia pode fazer com a previsão do tempo. Não vai ter que tem que acompanhar, é? Ok. Além de maluco, será? Já não estamos bem, e a moça está conversa, mas bem, e está antes que eu trabalhar, né? Eu quero que tenha Pepe, fim de semana, né? A agenda full, agora, né? A page Facebook, full demais. Ba aí leu, mas falei dele, ba falei leu. Sim, how ba mai? Ba mai tamba iha iha ba ida ho job, ba ida tu carve, la bar extrane sira. Extrane sira. Pois mai falei dele, porque job tá com certa tele, transmissão direta. Direta. E sábado, então depois larai fila falei tam. Fila falei. Ansa ho... Mana bela? How sábado, domingo, iha uma. Ia uma deh, dia descansa full. Eh, okay, tahun dia. Tambah be kafe dah der lover sih rumah sakit kota hati nen ruan deh pindah semana bahin be. Eh, lozu ni. Sih ya sabru kami servis juga lah PP. Iha direksi informasi tena na sabru iha turnu. Tahun how hani kolega Feliz Zardal bes turnu ya sabru. Turnu sabru. Sih servis, mai be iha domingo free iha uma. Okay, tahun dia full tep tepes. Ita espera kata maluk terus petaruh nomor 20 sih rumus passa ser no fim de semana o furo que te pessoa capaz de ter vez. Mas cara que balão é bem fim de semana é tão perturbação ruma que é tão problema ruma lebele laran triste lebele laran trido tem que fazer esforço sim também ia loron se ele fila falma e te boa ser sigosa fila falita boa ser jata tu férias mas que não é do ni Pepe então é troleja na headline Timor Post sim al favor política kuda ai Rui Castro critica Rui Castro critica governo ONG internacional. Ok, tu ir fila falei com o jornal diário de Lipos, Nian Rádio 20, Sistema Agrofloresta, Bela Diversifica Produção Aihan. Ok, Vanilla atrai mercado Austrália. Continua fila falei com o jornal diário de Lipos, Nian Rádio 20, CAV, Preve Rihun Atustolo, Reabilita Edifício KKLN. Ok, ter falei bem se te ali hatur edifício permanente ia raioa. Pronto, Rádio 20, tu ir falar mais de governo aprova gazi tiga blas ba funcionário público. Ok, uau, nem funcionário público será que acontece? Jornal aquele completo que era gazi tiga blas. Tu los 13º, mas agora, Macneana, ita bau na Polícia Nacional Timor-Leste Penteli. Tambah ne belum sih dah Pol Trans tempo amin terkait kita bot sih atau informasi awang kena ba roda biar ibadi sawang ini. Halo favor. Diak, obrigada belum bela no belum PP iha studio mini museum. Dader diak ba malu ter espectadores no 20 serado na televisão Timor Leste. Hamu tuk falo ami. Polícia Nacional Timor Leste, usi direção trânsito iha centro operação nacional Quartel-Geral Kekulidili.
Turma, o senhor Maluk, telespectadores no 20 Estrado, televisão Timor-Leste Serroto, barra a situação atual, movimentação rodoviária para transporte público, no mostra transporte privado, e a fato embalo, Nebemakaami, identifica Teona, Lihusi, Câmara Assistiva e Polícia Nacional Timor-Leste Nyang, Nebemaka, Colocaona e a capital dele. Diak, turma, e tabahar a imagem e a terminal Becora. Maluco, telespectadores, no 20 Estrado, na televisão Timor-Leste, situação rodoviária, horas na circula da Dão e a terminal Becora, e tare a direção Rússi, cruzamento Kuluhunian, mas e a terminal Becora, movimentação rodoviária lá normal, e taremos direção Rússi, Fatuahinentun, mas e a terminal Becora, movimentação rodoviária lá normal. Dia kami masakar po ano na fatin ba malu konditores sira liliu ba transporte publiko o ang hirat hatu na sa pasajeros ten kitama iha terminal larang atu na nela ba le prejudika ba transporte sira selu o di hala movimento ba mai dia tur mai tahakat ba iha kurzimento ba lidi malu transportadores no 20 estrada no televisão Timor Leste situação rodoviária horas nela da dan iha kurzimento ba lidi Itare direção Rossi Santa Cruz Nian, Maíha, Cruzamento Balidi. Nunemo Sossi Cruzamento Balidi, Saba Iha Lahane Nian. Nunemo Sossi Lahane Nian, Maíha Cruzamento Balidi. Movimentação rodoviária para transporte público, nomos transporte privado lá normal. Itaremos direção Rossi Escola 4 de Setembro Nian, Maíha Cruzamento Balidi. Nunemo Sossi Cruzamento Balidi Nian, Maíha Área Escola 4 de Setembro Nian. Movimentação rodoviária lá normal. E teremos hoje rotunda Mercolama Nian Maíha Cruzamento Balidi. Movimentação rodoviária lá normal. Dia que turma Itahakat Baíha Cruzamento Telemor. Maluk telespectadores no 20 Estrado Televisão Timor-Leste. Situação rodoviária horas nela down Iha Cruzamento Telemor. E tare direção hoje Bidau Nian Maíha Cruzamento Telemor. Movimentação rodoviária lá normal. E teremos direção Rússi, cruzamento Parlamento Nian, Saba Iha, Rotunda, Mercado Lama. Movimentação rodoviária lá normal. Dia que vamos sacar o ano em Bamalo, Conditor Sira, Iha, cruzamento Balidi, Iha, Lampumera, Casemafo, Avaria Hela. Também é o Anhira Lihusi, cruzamento Telamor. Tem que ralar o cuidado. No atenção a tunela belhamoso acidente no mos engrafamento. Diak turma itahakat ba iha area Delta Hudilarang. Diak maluk transportadores no 20 estrado na televisão Timor-Leste, situação rodoviária horas ne circula da down iha area Delta Hudilarang, itahare direção Rusi rotunda elam doinha ba iha Barpite, movimentação rodoviária lá normal, e teremos direção Rússia Delta Hudilarnia Bahia Rotunda Lambloi, movimentação rodoviária para transporte público, no mostra transporte privado lá normal. Diretor Maitakat Bahia Rotunda Lambloi. Maluk telespectadores no 20 Estrado Televisão Timor-Leste, situação rodoviária, horas na circulada down Iha Rotunda Lambloi, e tare direção Rússia Delta Hudilarnia Bahia Rotunda Lambloi. Itare iha ne iha engrafamento ituan tamba condutores balo sidak iha consciência hodi fo peridade ba malu dia kitaremos dirsang husi pontifonian ma iha rutunde lamloi e movimentação rodoviária la normal itaremos husi rutunde lamloi nyam ba iha akarakateteng husi rutunde lamloi nyam ba iha Timor Plaza. Nunemos o sistema Plaza Nian Maíha Rotunda Lambloi, movimentação rodoviária para transporte público, no mostra transporte privado lá normal. Diretor Maitakat Bahia, área Escola São Miguel. Maluco telespectadores no 20 Estrado na televisão Timor-Leste, situação rodoviária horas nela lado da Iha, área Escola São Miguel Nian, e tare direção Rossi, Pacitolo Nian Bahia Rotunda Nicolau Lobato, movimentação rodoviária lá normal. E taremos direção Rossi Rotunda Nicolau Lobato Nian Bahia, área Tacitolo, movimentação rodoviária para transporte público, no mostra transporte privado lá normal.
Dia, com alô telespectadores no 20, estrado na televisão Timor-Leste, e da nema com a movimentação rodoviária Bade de Ersanda, na Iha, capital dele. A minha moça cara que foi a noite na Fátima, com o condutor Serroto, o Enhirato conduz, o Lucnanã tem que passar a revista da condução de vituras, louro e documentos de vituras, incluímos carta de condução. Dia, com alô telespectadores no 20, estrado na televisão Timor-Leste, e da nema com a informação, a tosse Rau, agente principal, Felicidade Maria Sobral, e a Centro de Operação Nacional, Quartel-Geral, que colidili, a Fila Ricas, ba Estúdio Mini Museu. Obrigado, Barak, ba agente principal. Principal, Maria Sobral, de Bemaca. Sim, Felicidade Maria Sobral. Sim. De Bemaca, informação com a condição rodoviária, o capital dili, maluxira ali, o sistema, de Bemaca, PNTL, instala aí a Fátima Fátima. Bem, está reca a condição rodoviária, vai deixar ou em segunda-feira, nem lá na Fátima normal. Sim. Mas que está reca a movimentação, de Bemaca, ou em Tarré, e a transporte privado no público, se não vem começa a barra, também está reca segunda-feira, né? Mas todo o serviço, a escola. Lógico, né? Então, a alimentação RAM, né? Mas bem, sei lá, o normal, na Fátima. E é pronto, é, ok. E então, na Fátima, você tem maluco, se não vem aqui a live streaming, se acompanha? Sim. Por exemplo, a Rai é Facebook, Abílio Maria Jessica Guterres. Bom trabalho, Manabela e Pepe. Um abraço forte desde já de Évora. Évora, Portugal. Yeah, bom sim. Dia, moço, mão. Ona Sances, bom dia, RTTL. Bom dia. Aníbal Pires, bom dia, RTTL. Bom dia, Café da Der. Serviço dia com a PNTL e Rússia Lisboa. Sim. Pois, Hilário Albano Oliveira, apresentador na rua Mata Clos. Sim. E a minha espera que eu vou te mostrar. Funang Hotu Mata Clos. Ok, pronto. Nessa sala. Até que mais tamba. Pois o René está nessa sessão, a CRCM, a Ciracene, e estamos aceitando o colega, operador câmara, Mário Fátima, Nebe Halotinang, e a sábado, fim da semana. Também a sábado e da feira, só tu. Sim. Mas que Café da Dera sábado, que lá ia. Sim, Café da Dera sábado, lá ia. Agora a equipa B, Café da Dera Museu, e depois de estar a foi em Carlima, parabéns para mão Mário. Ok. E me assim, maladia. Nebe, te espera que a mão Mário Fátima sucesso na Fátima. Fátima. Operador câmera, nebe dia, sucesso na Fátima, sai ama dia com a família. Família. Mana, eu amo lá tem esse sábado, né? Será que a minha bana, mané? Ah, nebe lá, você tomou uma cara que já estamos, é uma ruma, nebe, hoje, logo, no aniversário, amor. Sim. E tá todo, parabéns, beita boa de sirra. Nebe, baita boa ser roto, ouvintes, Rádio União, telespectadores, televisão, nebe, uma corrim, halotina, a minha parabéns, baita boa ser, sucesso, baita boa ser, e saúde dia, baita boa ser. Los, queda. Então, antes que tu abrir, estamos hoje em Loro, está se colhendo no jornal de Moinfosaide, no Cidade de Lipostian, Sistema Agrofloresta, Bela Diversifica Produção. Aiha! Hoje em Loro, está se colhendo com a Agrofloresta, no Sistema Agrofloresta. Ok, diversificação do Sistema Agrofloresta, sim, então, hoje em desenvolve a Agrofloresta no comércio. Diag, a mim se mais o tópico né, o bem na ca ida, né bem pronto no estúdio né, mas bem depois de tá bom se acompanha lá e pausa tu irmão.
Okay. Telespectadores Sira, jadi mai tapi mak akompany tiap video no foto-foto. Si. Nampak makan fosai kusi aktivitas ini nampak makohin lorong ita say conversa kata dalian ini an. Hamu tu kubai nak makohin lorong ini yang nampak makan kusi kuliah korang apa onsa desenvolve agrofloresta no komersio. Si, itu nampak nak kan lah ostang be emafong. Wen aku entah mama hafdi, how hari an ini hande be karik. Tapi sih tidak heteng le fatin fatin. Si, afinal ke antes ne consegue mai ana ia café da der e da colia quando passa um selo que da dele hiking club momento si, né ba sim mai ne grupo lá hoje agora hoje nia mesa closet nia se mai colia quando ba hoje assunto ne be hoje Pepe menciona mas nia maga Mount Frankie Monteiro husi a comissão organizadora da feira agrofloresta no comissário. Ok. Nega, Mão Frank Monteiro, é? Loron dia, dia que lá. Loron dia. Lá há soro quase fulano rua agora que seria rio, é? Fulano rua, tolo, agora está soro malo que lhe falei. É, o ensino que falei. Soro malo que lhe falei. O ensino que tinha. O ensino que não está capaz que lhe atendeu que dia que atendeu. Não, estava como serviço barco, a mente está capaz de atender. Ok, dia, Mão Frank. Então, essa comissão organizadora, Feira Agrofloresta, né? Ana Sanceda, e é comissário, ok? Comissão organizadora da Feira Agrofloresta no sim. Comércio. Sim, ita, o comércio, e Ana Sanceda? Comissão organizadora, bem, e é evento ali, Ana Sanceda? Presidente de comissão, ok? Membro. Membro, mas é representa a comissão, comissão. Organizadora, é? E te colhe com a Feira Agrofloresta no comércio, Diaco. Foi lá, isso, né? Bem, antes vai dar né, mas um franque serviço né bem baixa. How atividade de feira agrofloresta no comércio, atividade ida o seu projeto AIBA futuro. Projeto será né? Projeto AIBA futuro. AIBA futuro. Projeto AIBA futuro né, projeto agrofloresta né, vem aqui implementa o se cooperação Alemanha em parceria com o Ministério da Agricultura no Pescas, financia o se União Europeia no governo Alemanha, liga o se Ministério Economia e Cooperação no Alemanha, né? Ida né atividade ida, o se projeto boa ida né, projeto né plano de implementar durante Tinan Lima. Depois ida né feira primeiro né Maca Mihalo durante o projeto implementa. No interessante se ita hetan visitante exhibitor barak visitantes barak no barak mak ba antusiasmo ho atividade dan ita sira barak encoraja para tu halo atividade an sene bibik mai bele organiza dia klitan usi experience sira nem mak ita aprende funda dau ki loron Loron Rua Liba. Feira, foi em Loron Rua Liba? Foi em Loron Rua Liba. E a CCD? CCD. Sexta ou sábado. Sexta ou sábado, bem, mas aí estamos conseguindo a transmissão direta. Transmissão direta. Sim. Ok. Sim. Então, afinal, né, Mão Frank, isso é uma atividade, né? Sim. GIZ, né, então? GIZ, GIZ. Parceria ao Ministério da Agricultura. Agricultura. Ok, ok. Deve ser essa comissão organizadora, né? Cara que tu me partilha informação, é claro, Lutão. Quando a atividade ser feira, Liu, Ninia, benefícios ser na saída. Ou então, o senhor na saída, mas a agrofloresta, o comércio, nem explica, Ana. Aí para o futuro, é? Sim. Nem projeto ideia, aí para o futuro, nem camisola, mas bem, mas o Frank usa a Nevada, né? Camisola, projeto, aí para o futuro, anda camisola, mas cor mata que nessa. É uma cor, será, vai lá. É uma cor meio tampa, né? Ok, Mão Frank, e tu ira tenha até nessa era mais bem agrofloresta e comércio. A agrofloresta né prática agricultura no floresta. Né bem mais habarak tia agrofloresta. Kata além de halotos no kuda, kuda ai laos halotos tesi ai depois kuda batar etam agrofloresta. Ia nama kita beli kuda ai homistura. Ai horis dan nama kita kuda bertempu badak. Kita beli kuljeta ya fulan tolu, ya fulan rua. Nunai mus kita beli kuda ai horis dan nama kuljeta ya fulan nen. Ia tinang ida. Bela mus mistura ho ai horis dan nama beli kuljeta ia tinang rua, no tinang lima. Nunai mus kuda hamutu ko ai horis dan nama
bela colheita depois de tinan sanolo ou tinan ruanolo. E daí se vem ir aí a prática de que tava a mistura para e ao momento e daí mesmo que tá colheita. Ita kulleta fulan tolunia ngita ita hen sira seluk laos ita kuda kuda dale flores se flores floresta de exemplo ita kuda nuga cafe de ento ita bele hen totinan lima o tinan hitu mak poin kulleta dale ita hen naru los gala me be ho mistura agricultura ento além de ita hen la aida na mak se kulleta he tempo naru ita bele kuda ai manas, ita bela kuda ai nanas, ita bela kuda hudi, o ai dila ita nama molok. Molok tinang hitunian moris. Molok tinang hitunian ita aproveita ai orisir nama bela kujata tempo barak. Ita nama pratika agrofloresta ita nama hakarakatu indurus. No ita nama aparte bes o terenu timornia, ita nama kada mayoria altitude as. Ita encoraja te bes agrikultor sira para tu aplika pratika eden tem dala barak ita tesi hotu ita ne aisir ne depois ita kura de batar ba fulan tolu nian ba kura de fora ba fulan tolu nian depois fulan tolu hotu ita hein tan depois besera sulu tante raiz ita tante raiz dia ne san ne então pratika kas agora ba fale comércio ne pratika atividades só sano fan, mas via em termos escala bot, cada um é envolve na prática exportação ou importação, né? Se está colhe agroflorestação no comércio, então exportação produto commodity agroflorestação no comércio, agricultura no floresta e é nível exportação ou importação, né? Ok. Fura close, explicação também me completo queira. Então kita liga fila fale by iha feira, lebih mana sewa imagem iha tudo kata feira, lebih kita buat sih halau be promosi barang-barang lusin apa. Mas jadi harus kita buat sih feira ni objektif ni. Sama. Ya, ni naran deh mas, ya kita buat sih rata feira agrofloresta no comércio. Objektif si feira ini, kita hakarak atau kriya espaço atau plataforma ba autor sira ia cadeia valor agrofloresta no comércio união. Autor sira não é uma canesa, não se produtor, depois empresário sira, sociedade civil, instituto do governo, no agência internacional sira, parceiro de desenvolvimento sira, para tu a do mais muito que é espaço ira, né? E a fatem ira, né? E durante a feira, né? O de faje no apresenta si rene produto ser ne bija, apresenta inovação si rene mak si rene ija, no laos di rene edet mebe si rene mos faje informação necessário si rene mebe bele aprende ba malu. Si agricultor o agricultor, si empresário o empresário, si parceiro si rene mak halo atividade o projeto anessa nge setor rene bele partilha informação ba malu kodi serviço a mutu. Além de nós, ita convida input supplier sir hanesan loja dos agricultor sir Vinod Patel ira ne utpar agricultor sir hatena katak ita presija sasan sir hanesan ne sasan sir ne faan ya loja ira ne o nuna persi re conexão kata fa contacto ba malu kata o vai ira presija trator hanesan ne modelo hanesan ha bel contacto da wat ha presija fin hanesan ha contacto ira ela usina ira ne mas se irá nem mais que há um negócio jovem inovador se irá nem mais que há um negócio agricultura e damos convida banco BNCTL e damos convida tubaraimetic microcrédito para tu bela fazer informação mas se irá bela acesso ba crédito ou de bela habots se irá nem negócio irá né não é muito ok sim e então participantes da feira né engloba uma barac né mas que lá Por volta ita ia visitantes 2000 e tal, 2000 e tal nemak consegue visita feira agrofloresta durante loron rua no ia stan ia larandet ita exhibitor hamutuk hatnolu ne usine bedet kare hatnolu serne maioria usi produsen usi munisipu sira usi Los Palos depois o Siviqueque, o Si Aileu, o Si Baucau,
no possível fazem ser selectan o produto ira nem a co variedade ou então precisa cara no ita escolha produto ira nem a maca oi para vir a visitante será visita será a opção barak o momento nem a produto maioria hoje área be agrofloresta e nega produto ser nem apresenta completo hoje agricultura na floresta agricultura se exemplo se será nem a colori produto hanesan batar ser nem a lori produto moça nessa ailia depois hoje floresta nian sir halo na processamento ba au depois hoje bambu instituto onde temos o grupo hoje ba cobetulaco lause de danem a besiramos hoje grupo MGA sir lori sir na viveiros aí o ansir nem a cara visitante sir a cara do sosa de bacura ita oferece e danem outro né ba para visitantes era van sire opção. Ok. Depois ia café moço se o município Hermera. Ok, liutio na feira, né? Que sábado, sexta. Mas bem taka que tem momento de entusiasmo visitantes era van sa, depois ni benefício ni sair de maca. Consegue que ta posso comissão organizadora detecta para bele sa. Mas be se no momento vai iniciar be feira, né? Carga tal feira, né? Hanessa oi how menciona início que feira, né? Atividade e da o projeto, né? Né que ir, né? Ia plano projeto nem ia do ni feira. Ia depois magami convida técnicos ir ao dia labora ideia ir né mas tu ikut kita bela realiza feira agrofloresta no comércio ir né yeah momento nem é critério rumo nem é foba participantes ir de ali é mais nem é cara mais participa sim ba exibidor ir né mas ita escolha mas pelo menos ir né mas que atividade agricultura floresta ou comércio pelo menos sira barak na mesma halu ia produto agricultura no floresta mas ia itu ane vemos sira ligado ho comércio hanesan ita bolu serve para tu partir la informação un sa proceso negocio tu registro negocio e depois la os iranere estamos convida Telkomsel ho sira na service da TPay un sa para tu introduce transaction electrônico nem a credar um ita sira o que é ita sira o toman tamba ita nem oportunidade para sira pelo partir a informação ita nem para público para tu começar a toman an o transação eletrônico livre de transferência depois no povo usando o eletrônico ita nem se lutamos ita nos convida a autoridade tributária para tu fazer informação quando a taxa ba visitante sira no negociante sira nem a cari participar na per sira tenta modal para kita ni ema ladun kompri atau selu tasa dia kita mas lain informasi on basira ni be idan espasu basira hotu para tu asesu informasi on dia mau frankly it si kolia liu kon ban so hi italian beneficio ne te ta posira hetan saida ka o saida ma ta posira hetan usi feira ne namos antes be ema sira main ne esse vitor será mais nem depois ele identifica o insama que ele já tem esse rané para ele lorma mas bem esse bala e pausa no teu balão tu irmã depois está filiques e a café da área museu de resistência timorense maluco será Sira, ita mai fale ia Museu Resistência Timorense, o programa que fez a dir, o Raul Bela, nome sono colega Pepe, sim, nome é Bainaca, mão Frankie Monteiro, Rússi, Cooperação Alemanha, e a projeto Kudai. Ai para futuro. Ai para futuro. Atividade Kudai. Atividade Kudai, não sabe bem, essa amnesia cero de tnecar. Ok, Diago, mão Frankie. Hoje está colhendo com a feira, né? Mas hoje está podendo ser mais exibidor, se ele pode ser identificado. Antes da banha finalidade da feira, na saída, está carcatene, momento em que ele pode ser identificado, bem, exibidor, que é mais ser mais participante, né? Ou em cima, ele pode ser pela técnica da Sira e atividade agricultura na floresta, no comércio. Sira Barak, né?
pernah participar una feira anterior usi usi atividade de governo no agência Sierra que não há de a me identificar na vaca tá Sierra produto Sierra nessa né no Sierra de né no é mania que tava contacto mas como então a fácil lá me contacto Sierra depois balo né mas foi ao pessoalmente pela visita direta saída mas Sierra pela presença no vai ir a mi husu sira a tu participa a mi oferece kata feira ne mi si halu anesa ne ho visitante anesa ne ho visitante o número boat mais possível para tu vela fo motivação ba sira tama sama sira tem que participa tamba la dun dia que se vai ir a halu feira boat depois é uma lori produto barbara uma visitante de tuan é uma itan não vai re visita no no sosatan ira ne dificuldade boa tira também nem que ita identifica no balo nem mac how conhece husi colega sira nem mac alo feira então how husi sira para tur recomenda ia grupo balo nem mac ia produto dia o inova grupo jovens sira nem mac inovativo para ita bela apresenta ia feira ira né no sira recomenda grupo no no número participante balo ia feira ira no felizmente participante nem participa da feira né ou variedade ou produto né mas hoje teriam hat no resting sim hat no resting né grupo stand no hat no produto atus resting atus será mais lore ai horis nem uma variedade cara sim hoje tamo hat no resting hoje teriam produto atus resting né sim mas mesmo produto ida sara ter bem mas te conhece Tadi ke hotel atau saya sih kafedera mas hotel na. Okay. Produk tu balu nama kau boleh temi makan esan iya kami, depois iya nu, depois iya vanilla, depois iya batar, iya kinur, depois iya mushroom, akulat. Okay. Depois, estreta. Aí do futuro, mas agora kami ho nu sernene, aí do futuro mesti dah tinan hirane larang kira mak depois pak level saya futuro dah be bela fofil pada kolieta. Nem mau him be introdusau be mam Frankie di angkala. Iya boy boy, tak kira kita kolieta tinan dua tahun. Kalau kau aibu futuro kan hadiah saya manas deh. Ne pernah orang sa tak oin semana oin tak kuliah tanah. Tahangan apa? Dia, mesti dah betul ni. Pepe kuliah kan pepe nyang to. Itu kan tahu ayah futur oin itu ni uang mahamus loh. Los tu Mang Frankie. Mang Frankie ni uang ini tenaga lah. Ida. Antau ni lebar Mang Frankie halo benuba. Depois lebar kamu baru mahamus. Bela gosar dah. Eh, berlade. Uluk pai makuda. Pai servis juga be. Besar projek tu be, besar tu. Agro ba floresta. Projek tu aiba futuro. Aiba futuro mes pai kurai kala eh. Jadi saya mesti bacaek pepe terus bacaek. Okay, dek mam Frankie. Entau, depois, oh itu dia besar produk tu Atus Racing. Atus Racing mai tu ir be exposisau. Exposisau. Depois iya grupu ke stan hat nulu racing. Mas de menos visitantes momento nem para nossa, mas o Pepe lá ba, mas de menos ter visitantes nossa. Visitante número na mais pela forma que Rio Rua Racing tu hoje componente OIN, hoje membro governo, hoje agência internacional corpo diplomata sira, hoje sociedade civil, hoje estudante universitário sira, não hoje agricultor sira Racing. No husi asosiasau empresário sira no sira hotu bela visita ia feira mas nie finalidade husi exibição ne sai de magne tare a finalidade husi exibição grande ma oi aurean ita bolu hotu autor sira ia cadeia valor agroflores na comercial para exemplo sira nama hakarakatu habot sira negosio sira hetan luni koneksaun husi banku o husi microfinanças tu barai metin por exemplo então depois de na sira belo continua halo komunikasaun di habot sira negosio o acesso ba banku o sira nama o apresenta nama sira karik sira registro belo serve ana ba sira kontakto ana kata
bela para registro ou bela contacto ou contacto a mim loro hanesa né para tu registro né exemplo ida tá se refere né e a conexão nemos agricultor se né mas que cara que tu sou safini vai ir a ser o leão não a sua malu los agricultor se era depois ir a ter né que tá fini ou variedade hanesa né mas loja né fan se ir a ter né que tá loja né fan fini ho fatting hanesa né né mas ir a ba né a ter né ona ira nem o objetivo se o loja né fan trator ga o equipamento bahalo todos ga né sira tena do baso sai nebe aí de nego tu ma que tá cara todo então pensa cooperação Alemanha né mas facilita o ensa sira pela contacto mano objetivo se feira da né mais não nemos ia né ia na oportunidade ba executivo se era para membro do governo se era para tu apresenta política governo nem anda ligado ao agroflorestal no comércio para tu participantes no agricultor se era a par agora round para política governo para setor da nessa ida no ensama que se era para saída mas para benefícios se era mas e cus mais o ensa estão há no lugares em há belori tem a ser um produto atos ruas em nene sira nini saída mas será heta então reca além de ia liga são será o rené mas é menos benefícios se é lugar para ser pela heta não se feira né se era para não nem bem mas participa economicamente se era benefício também é mais fácil ser um produto oh então se será heta benefício quando mais bela ir lá o sira nem mas iramos a vou ser né conexão não temos durante a visita sira observa grupos e logo nem mas halo sira o produto quando essa mais bela halo inovação ou halo processamento do produto nem mais diferente então ele inspira sira cada vez ir sira fila iramos a cara halo quando essa ou vai ir balu nem mais acesso no mercado internacional inspira sira cada Hamos lebih fanet ya hau ni municipio. Harus fanet timur. Hamos buka dalang para tu atau fan hau ni produk ni yang mercado externa. Ida ni waktu mak ida espera sirah hetan. Ne program ni be furuk tep susi kooperasi Alemanya. Para fasilitas ni be agricultor sih lili produktor ba be agroflorestan ni. Agroflorestan ni. Ne kapas tep haluan dia kita sini conhecimento. Conhecimento, ligação. Asai sini crescimento ekonomi. Asai mo sirah narang kata sirah existe o grupo idan sini. Mas ita si kuliah itu an mos kona ba sah deja film aga ita bot sirah ya kooperasi Alemanya lili o projeto kuda ai ni hare projeto ai ba futuro projeto ai ba futuro problema faru koto ka bisa koto kuda ai gare ai ba futuro kadeka agro flores ai ba futuro oh ai ba futuro oke projeto projeto ai ba futuro ne mas menos be sa desafio mo kita bosa identifike ia setor da agro floresta ne mai be ite si balai segmento selu kida mak maloksira direção nacional meteorologia no geofísica preparado hela PP. Sim, tamane belo sira husi direção nacional meteorologia tempo a entrega beta botsira. Alô favor. Obrigado, Belum Pepe, no Belum Bela e Estúdio Mino Museum. De dia a dia, bom vintes, telespectadores no Rádio Telejão Timor-Leste. A muda para a Direção Nacional Meteorologia e Geofísica. A saúde em Maluxira, barona informação, quando a previsão do tempo e 12 municípios, incluir a Ioan no posto até Ouro. Em geral, em Lorong, a atmosfera e a parte de direção estável e território Timor-Larantoma, que é falorai. Ia falorai se acontece udang ia teritori Timor Larantoma. Anima lorong oing huo velocidade u si fraku to moderado. O vintis telespectadores ita barere tia municipio di Liho previsão do tempo ba oing lorong niam. Ia municipio di Liho previsão do tempo ba oing lorong ia dader na romang ia falorai udang. Aning honya velocidade 3 to 8 km per hora, temperatura minimum 23 até 30 graus Celsius. Ita muda falibali kisa, kondisaun de tempo bawing lorong, iha dader na roman, iha faloraik udang. Aning honya velocidade 2 to 10 km per hora, temperatura minimum 25 maximo 30 graus Celsius. Ita hakat falibau municipio Ermera, kau previsão do tempo, ia dader na romang, loraik udang.
Aning honi velocidade 3 to 7 km por hora, temperatura mínima de 19 até 27 graus Celsius. Ita muda fale ba município Aileu, condição do tempo e a dader na Romang, Lorai Kudang Fraku, aning honi velocidade 6 to 12 km por hora, temperatura mínima de 18 até 27 graus Celsius. Ouvintes telespectadores, ita muda ba município Ainaru, ia dader na Romang, ia falorai Kudang Fraku, aning honi velocidade 4 to 16 km por hora, temperatura mínima de 19, máximo 26 graus Celsius. Ita hakat fale ba município Manatutu, ia dader na Romang, Lorai Kudang, aning honi velocidade 5 to 16 km por hora, temperatura mínima 25 até 30 graus Celsius. Ita muda fale ba município Baucau, ia dader na Romang, ia Lorai Kudang Fraku, aning honi velocidade 3 to 16 km por hora, temperatura mínima 25 até 31 graus Celsius. Ouvintes telespectadores, ita hakat ba município Vikeke, ia dader na Romang, Loraik na Romang, aning honi velocidade 3 to 16 km por hora, temperatura mínima 25, máximo 31 graus Celsius. Ita muda fale ba município Lauteng, ia dader na Romang, ia falorai continua na Romang, aning honi velocidade 4 to 17 km por hora, temperatura mínima 23 até 32 graus Celsius. Ouvintes telespectadores, ita hareia município Manufahi, ia dader na Romang, Loraik Udang Fraku, aning honi velocidade 4 to 14 km por hora, temperatura mínima 22 até 29 graus Celsius. Ouvintes telespectadores, ita hareia município Kovalima, ia dader Toloraik na Romang, aning honi velocidade 4 to 20 km por hora, temperatura mínima 26 até 31 graus Celsius. Ita muda fale ba município Bobonaru, ho condição do tempo boing lorong, ia dader na Romang, ia falorai Kudang, aning honi velocidade 3 to 12 km per hora, temperatura mínima 23, máximo 31 graus Celsius. Ita hakat fale ba Rayoang, ho condição do tempo, ia dader na Romang, ia Lorai Kudang, aning honi velocidade 4 to 16 km per hora, temperatura mínima 25 até 30 graus Celsius. Ikusliu ita hareia Atauru, condição do tempo boing lorong, ia dader na Romang, Lorai Kudang Fraku, aning honi velocidade 4 to 18 km per hora, temperatura mínima 27, máximo 31 graus Celsius. Ouvintes telespectadores na horário de televisão Timor-Leste, ita bahare fali condição la lorong ba lorong oing, ia costa norte, la lorong ia susi 0.2 to 0.5 metro. Ia fali costa sul, la lorong ia susi 0.5 to 1 metros. Ouvintes telespectadores na horário de televisão Timor-Leste, ida nema previsão do tempo ba oing lorong ia, Rússia Direção Nacional de Meteorologia e Geofísica, Raul Judith Ximenes da Silva, se entrega a falar para Belum Pepe no Belum Bela. Ok, obrigada, Maluk Siro, Rússia Direção Nacional de Meteorologia e Geofísica. A minha fata é dar dia para Maluk Siro bem acompanhar-me a live streaming Facebook, no meu YouTube, no meu frequência rádio e televisão. A minha espera que você possa ser na fata em Huami, também a sessão ICUS, o seu programa Café Rarer. Sim, na fata em Huami com o meu Frank. Lá, o Sônia Frank Monteiro, Rússia, Cooperação Alemanha, Projeto Aiba Futuro, pois Rússia de Los Palos, lá o tema. Até nem o tuga? Sim, estamos em break, nem o Sutiana. Ok. Sim, Pepe. Sim, Mac então, Diak. E sim, Moris Juni. Diak, Mam Franky. Então, em colher com a feira, e te bot o em Iabe. Break, nem te bot até ter em Gata Calende, exibitor ser mais halo, exibição, bastante em Iabe. Produto ser nem, e te botamos, seramos organiza atividades que lucam, seminário, talk show, pelo colher tuanga. Sim, além de.
feira e estamos a talk show né mas que está a bolo speakers ira né mas expert de ira na área ou de parte ou de partilha ira na parte prática ira na mas ira ia ou de partilha ira na projeto nesse sucesso exemplo há nessa nita ita convida tertur di Livanila ou de prática quando a oportunidade no desafios ba produtor ba Unila ia Timor no atuação do mercado internacional não temos ita convida tertur los palos coconato ela tu parte da informação quando a oportunidade no oportunidade de criar emprego ba investimento ia Minanu não temos ita convida a sua excelência vice-ministro de comércio e indústria a tu partilhar informação quando a cadeia de valor aí no produto floresta não aí no ia Timor Leste ba estudante universitário cira no ba agricultor cira no ba corpo diplomático cira nem participa ia feira refere além disso temos ita talk show ia talk show né vamos sintoniza ali o si transmissão direta ali o si canal RTL né uma colher quando a iniciativa cura a cirera um ida aí um ida no aí para futuro nia impacto para desenvolvimento economia rural no luta sobre mudança climática. Devemos que dia close perito se era fa informação nos de perspectiva né diferente los o CEO no setor privado representa o senhor Rui Castro depois o senhor Izinho se a Celda nos parceiro de desenvolvimento será nessa União Europeia o se dia Trásic membro do governo fa parte da informação ligado com a política do governo nia no resultado pesquisa se era nem uma halo ia tempo louco exemplo concreto ida vai vir a embaixador União Europeia menciona que dalbara kita ita orgulho ho ita ni produção café nem uma que é mais afinal economicamente café né nia size econômico né que comparou aisuno café cada tinta to 22 milhões de itales mas aisuno to 77 milhões para o cara não foi em líder no ira neo do talvara que tá no em cada aisuno né mas causa boa de deflorestação mas afinal lá né causa ida mebe ida tan falimo que estamba ita sunu ai depois ita na prática to sta to halo to tradicional halo to muda mama ida neo tuma causa ba sim no ida neo to oportunidade para encorajar setor privado sira kata investe ia ai sunu ne economicamente viável em vez de ita tesi ita ni ai tuang o ai sir ai fuik sir nema kalau sita makuda seita cara ka tu se sira ki alternativo para tu halo ai sunu oportunidade para ita investe ita kuda ai depois ita desi ba tu sunu fanga tu sunu lao sita ita desi ai tuang sira nema kalau sita makuda okay ya for the premise hane sa mohita diana ne kata oi speaker ema orador sira me oi mai se fatin oi pues ya tol so refera participantes sira ema ema sira mai visita be feira reka participante ser mais fazer rumo a tudo isso só participante além de ser né participar e feira né ser valomos os universitários estudantes universitários ser né ser a cara que tu mais a tu participar e evento talk show né específico mas bem aí tem o conceito né também feira e a quanto que depois talk show e a onde bem ser né mas que interessa a tu participar e a talk show no speaker ser bem participar depois ser né mas que interessa a tu visita feira estância e quanto local atividade lá né atividade lá no fato ingrediente lá depois além de né e ali o rihatan bem cooking show nessa chef cooking show né ser né mas que a cara que tu assiste ou insta Itania cozinheiro timoruan ser até então pela assiste ali o momento de poder roubar outro lá
Relaciona ho agrofloresta e comércio. Tia, obrigado para o tempo que eu convido no desafio agricultor sira para tu começar a aplicar prática agrofloresta do que agricultura de. Não temos convido setor privado sira para tu investir em setor agricultura no agrofloresta. No uso específico para parceiro desenvolvimento no governo será para tu incentivo a ideia inovativa ser nem uma ligado à agrofloresta também ita foi ia produto prima donna foi uma café ita mais bem ita ia produto potencial selo que nem que possível era para ita desenvolver nessa mina no cami baunila no produto ser selo que nem agricultura no floresta ia Timor Leste. Não veja, o ano o esforço no kibit toma com se a gente todo e também desenvolve de acreditando na agricultura na floresta e a Timor Leste. Obrigado, Barak. Obrigado, Barak, para mão. Também mão Franky, mensagem também para fura clós, anchato a encoraja, vai ter nem malu comunidade, sira, liu vai ter belo agricultor, sira, também maca kuda aihoris sira. Aihoris, halo atividade agricultura. Si. Depois de nem mão Franky bane be, ba serviço. Serviço vale? Ba serviço si. Vale, continua fila vale ba kuda. Kuda. Então pronto, e com esse programa Café da Terra, ao Peperego. Namastau, Bela Cortria. Tá se assurmal, filfale, e a Loron, Aba. Deus.